Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de White Arms Alter Code F. E agora estamos de volta em Adelheid, depois de investigar o caixão de Lolitia. E viemos aqui então para a exibição que está acontecendo aqui na cidade. E let's go, bora, caras. Vamos botar o Rudd na frente de novo e bora continuar. Queria agradecer a vocês pelo apoio. Muito obrigado pela sua presença e pelo seu joinha logo no início do vídeo, caras. Vamos bater sem vocês, que eu sei que vocês conseguem. Se inscreva e ative o sininho. Dessa maneira, você não vai perder nem o conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de bom RPG, pra quem gosta de uma boa história. E se você tem condições de se tornar um membro assim como essa galera aqui do lado, ajuda demais a manter o canal sempre trazendo esse conteúdo de qualidade para vocês, beleza? Então, let's go continuar nossa saga, caras. Vamos começar dando uma olhada aqui nas lojas de magia. Edit, Attack Magic. Eu tenho mais um Crash Magic. Vou botar mais um suporte. Vou botar a de... Não, eu quero a de shield. Não. Não. Aqui, eu quero esse. Quero shield. Boa. O que mais que nós temos aqui? Essa aqui é analyze e essa aqui é real. Beleza, aqui nós temos pressure crush. Acho que eu vou desfazer essa aqui. Return spell. O que mais que nós temos aqui? Nós temos aqui Katori. Tem alguma de trovão, cara? Lord's Defense. Light Damage. Earth Damage. O que, que temos aqui? Lord's Magic. Inflict Ice Damage. Water Damage. Thunder Damage. Eu quero desse. Quero uma de trovão agora. Beleza. Agora eu tô começando a entender um pouquinho mais a magia. Vamos vir aqui. Comprar uma... Melhorar um pouquinho nossas armas. Vou falar com ele aqui. Quero melhorar as mullets agora. Beleza. Deixa eu trocar aqui o personagem que tá na frente. É, só dá pra trocar aqui as paradas. Não dá pra fazer mais nada. Cara, esse jogo é top, hein? Esse jogo é top. Mas nós vamos agora dormir choninho. Certo. Pra quem tiver interessado... Eu achei que OpenGL para esse jogo aqui no PC SX2 ficou melhor, tá? Então vamos dormir soninho. Vamos dormir soninho. É isso aí, só dormir um choninho agora. Sim. Desculpa, mas eu tenho que ir agora. Você já tem um lugar para ficar ou você vive nessa cidade? Sim, você poderia dizer isso. Eu não compreendo porque eu me sinto tão determinado a descobrir o que a palavra Lolitia significa. Mas me aventurar naquela ruína com vocês me deu um sentimento que... Um sentimento que eu sou parte de algo. Parte de um time. Eu realmente precisava disso. Mesmo se nós devemos nos separar, eu nunca esquecerei essa experiência. Ah, tudo bem. Ótimo. Estou planejando a ir na exibição amanhã. Talvez nós nos encontremos. E se por algum motivo nós... Por favor, não me trate indiferente. Já gostei dessa Cecília pra caramba. Outros personagens. Que foi isso tudo? Você nunca sabe. Ela poderia ser uma princesinha. Ah, para com isso. Você sabe que eu não... Que eu não me dou bem com esse tipo de pessoas. Perdoe-me, garotos. Vocês vão ficar conosco? Desculpa, assim, nós vamos ficar aqui. Nós dois e o ratinho. É, pensei que ela ia se encrencar de animalzinho. Porque tem uma plaquinha ali falando uma coisa sobre animais. Eu sabia que ela era princesa, cara. Sabia, ela é a princesa, cara. Porque ele não falou nada aquela hora que eu passei pela frente dele. No dia da que a exibição finalmente chegou. Espero que essa música não dê problema, né? A música de Shonin. O jogo é bonito, né, cara? Poxa vida.
O emulador faz um milagrezinho também. Eu tava louco pra jogar um joguinho no emulador de PS2, cara. Fica top. Vamos lá pra exibição. Começa hoje, cara. Tamo aí. Vamos aqui. É aqui, ó. É aqui onde o cara não deixou a gente entrar. Ciência, exibição. Tá. Em ver que o evento se materializou em um superbo, a meu grande prazer. É aqui mesmo. Começou a exibição. Exhibition Grounds. Olha que legal. O cara do chapeuzinho aqui. Cidadãos de Aderhal devem se sentir muito privilegiados e serem capazes de aproveitar essa exibição de graça. Por que eu estou tão irritado? Talvez que seja porque, no passado, antigos artefatos eram vistos por vagantes privilegiados como eu. Estou tão aliviado em ver tantas pessoas aproveitando a exibição. Estou feliz e contente. Eu dei muitas graças ao nosso guardião do castelo, Zeldukes, por entregar um dia tão magnífico. Tá, vamos olhar tudo aí, porque aí nunca se sabe quando você vai encontrar um... Até tossi, cara. É, não dá pra brincar muito, a minha voz ainda tá lascada, cara. Essa tossinha me acaba. Fui fazer besteira, me lasquei, viram? Não dá pra brincar muito não, cara. A tosse ainda me segue. Ah, que engraçado. A exibição parece estar sendo uma... deixando uma forte impressão em todos, jovens, novos e velhos. Espero que este evento convença sua majestade a restaurar Filgaia com a tecnologia antiga. Vamos ver o que vai acontecer aí, caras. Aí, a Ema. Dá uma olhada. Todos aqui estão fascinados com o que eu escavei das ruínas. Não. Tô ocupado demais. Eu tenho que focar no meu novo projeto. Só de brincadeira. Antes que eu esqueça, eu deveria te pagar. Aqui está os Milguelas. Você não precisa de recibo, né? Milguela. Vejo você logo. Se divirta na exibição. Aqui. Isso é surpreendente ver todas essas pessoas diferentes nesse evento. Mostra o quanto de esforço sua majestade pôs em promovê-la. Ai, mal posso dizer que esse é meu marido, porque ele estava levando por aqui como uma criança. Mas me assusta que coisas gigantes foram descobertas por aqui. O que de todas essas pedras que estavam tratando sobre isso aqui para ser os seus túmulos? Eu não gosto. Você viu todos aqueles artefatos? Garoto, isso realmente é algo. Foi uma loucura. O povo antigo eram realmente determinados em vencer a guerra contra os demônios. Eu só seria determinado assim se houvesse garotas bonitas envolvidas. É, caras, vambora. Vamos olhar tudo, né? Vamos olhar pra cá. Uou, que maravilhoso, sabe? Que antigos artefatos são tão legais. Eu vou ser um vagante quando eu crescer, pra que eu possa ver mais essas coisas. Vocês disseram pra me chamar ele de andarilho, né? O cristal azul é chamado de aquilite. O cristal vermelho é chamado de germatron. Todos os dois são feitos de energia condensada e eram usados pelos alquimistas antigos. O tesouro secreto de Adelheid, a lágrima, pode também ser classificada como um cristal de energia. A maioria dos cristais de energia são só representações de representados em relatos. Muitos como o Kingsfire. Bastante coisa aqui, né, cara? Esse sangue preservado de demônio é um tipo de mercúrio, mas sua estrutura se lembra a sangue de organismos vivos. Nós chamamos esse tipo de mercúrio de mitril. É denso, um pouco menos denso do que um mercúrio regular. É, a tecnologia atual não pode duplicá-lo. Entendi. Vocês falaram para me chamar ele de andarilho, mas andarilho me remete a mendigagem ou alguma coisa desse tipo assim, então eu preferi manter como vagante, né? Que é aquele que vaga por aí. Fica mais bonito. Essa demonstração foi provida pelo vagante, a dama vagante mais famosa, Calamity Jane. Adelheid deve ter pago ela muito bem. De qualquer jeito, ela deve ser uma vagante maravilhosa. Estou maravilhado como ela foi capaz de pegar um artefato de aparência tão delicada.
Que é isso, cara? Um robozão também, um golem gigante também. É um golem bombardeiro de longa distância chamado de Barbados, também conhecido como canhão escondido. Seus ombros têm um canhão de longa distância eletromagnético bem escondido. É acreditado que era capaz de se comunicar com a nova lua e que esse canhão era uma arma suprema que atira raios de trovão. Caramba. Olha isso aí, que legal, cara. Oh, minha nossa, ô garoto, desculpe-me. Você sabe onde é que é o banheiro? Todos os sinais por aqui dizem nada sobre... Oh, não, eu preciso ir. O cara quer um banheirinho cheio, você quer ir no banheiro? Tá, vamos dar uma olhada mais aqui. Cara, legal isso aqui, gostei dessa exibição. Museu, me lembro logo do Grande. O Grande já tinha alguma coisa. Tem uma ocarina aqui? Essa massa contém um minério desconhecido, é dito ser do Mar de Estrelas. Isso foi encontrado a conter uma radiação peculiar. Essa evidência forte da tecnologia filgainiana, a qual permitiu humanos antigos a cegar ao Mar das Estrelas. Legal. O que é isso aqui? Isso é um artefato arqueológico que parece ter caído na Terra em Filgaia. Isso aqui recria a aparência de... E é referido como um disco misterioso entre os pesquisadores. É conhecido ser a parte de um dispositivo de aviação, contudo, isso não tem similaridade a outras tecnologias antigas. Que estranho. Temos uma volta com... Ah, o golem que a gente achou. Perdoe-me, mas você viu um garoto com um balão vermelho? Ele é meu filho. Eu comprei a ele um balão porque ele estava pedindo por um. Enquanto eu estava pagando por ele, ele deve ter saído para algum lugar. Eu já olhei por tudo, mas ele não está em nenhum lugar. Por favor, se você ver o meu garoto com um balão vermelho, você traria ele para mim? Tá aí a nossa missão. O golem que foi encontrado. Olha o tamanho desse bicho. Tá bonito, hein, cara? Golem inibidor Lolitia, também conhecido como o desastre gélido. Tinha a habilidade de congelar as moléculas dos inimigos controlando sua energia eletromagnética. A maioria dos golems retiram sua energia da capacidade de congelar e também sua mobilidade está limitada. Vamos ver aqui. Corta meu coração em ver a aparência do pai, do rosto do pai ali. Por favor, encontre a criança rápido. Estou te pedindo, por favor. Por que você não olha? Você é um guarda. Uma armadura bem legal, por sinal, né? Vamos pra cá. Cachorrada latindo ali fora. Vamos ver aqui. Eu acho que já dei uma volta toda, completa aqui, né? É, eu acho que já vou dar uma volta completa. Temos aqui o quê? Fósseis antigos encontrados durante a escavação são classificados em duas categorias diferentes. Há armas, a qual podem ser empunhadas por uma unidade de arma com a mente do usuário e sua vontade. Há também máquinas, dispositivos a qual são feitos de tecnologias mecânicas que podem ser usados por qualquer um. O fóssil mostrado aqui é uma máquina. Máquinas não discriminam e trabalham para qualquer um, diferente de armas. Os dispositivos mais modernos usavam... Os conhecimentos de Filgaia de hoje são feitos para copiar a tecnologia desses artefatos antigos. Armas e máquinas são dois produtos de tecnologias perdidas e têm sido objeto de incontáveis estudos. Legal essa demonstração aqui. Essa é a simulação de um esqueleto humano. A máquina misteriosa, feita de esqueletos encontrados nas ruínas, mostram similaridades para a estrutura de humanos, mas eles parecem diferentes em composição. É desconhecido como e por que os esqueletos eram feitos. Isso é um mistério. Legal. Vamos pra cá. Nossa, morri aqui? Você tá procurando por uma criança com um balão vermelho? Bem, eu não vi ele. Mas talvez Glenn tenha. Uma criança com um balão vermelho? Ele correu através desse salão na entrada da exibição. Morri aqui, ó. Oh, estou muito agradecido em ver dar uma volta. Há também muito interesse
nesse projeto meu. Por favor, dá uma... tira um tempinho. Há muito a ver nesses salões. Mais um golem gigante aí. O golem de batalha de Diablo. Também conhecido como Roaring Metal. Metal! Muito da sua carcaça é ocupado por um dispositivo de emissão de energia plasmático poderoso e temível. Essa máquina de guerra era um de ataques próximos, né? Ele era um de ataque de proximidade. E também a sua armadura fortificada também era muito destrutiva. Olha que legal, bonito. Vamos lá que a gente ainda tem que encontrar essa criança aí. Aqui. Os demi-humanos, ou elms, ficaram de lado com os humanos durante a Grande Guerra. E eles portavam um maravilhoso poder dos guardiões. Era possível também usar esses azulejos como esses, a qual eram chamados de médiums. O médium era um link para os guardiões. Ele que possuía um médium era abençoado com o poder dos guardiões. Infelizmente, esses médiums estão quebrados e perderam tais habilidades. Há mil anos atrás, a arma proibida foi criada durante a Grande Guerra dos Demônios. É considerada uma das armas mais poderosas já feitas, mas só pode ser portada por aqueles com a força de vontade. Atualmente, não há ninguém que possa lidar com a magnitude e a complexidade desta arma em particular. É uma gun, né? Um garoto com balão? Vamos ver. Eu vi ele correr passando por mim, no portão da frente. Caramba, o lugar é grande pra carambas. Se eu vi uma criança com balão vermelho... sinto muito, mas eu não acho. Vou ficar de olhos abertos. Tá, aqui a gente já terminou. Vamos atrás dessa criancinha aí que correu com balão vermelho. Deixa eu ver aqui, vira. Criança perdida. Como eu vou saber? Vai perguntar pro prefeito ali. Uma criança com balão vermelho? Poderia ser a que eu vi caminhando por aqui. Ela pode ter dado uma olhada lá na comida, nos vendedores de flores. Uma criança com balão vermelho. Eu vi ela rindo e correndo pela cidade. Presumo que seus pais já estão lá. Eu não percebi que seu pai não sabia onde ela estava. Vambora. Downtown. Vi uma criança passar por aqui, cara? Não. Vira a câmera pra gente poder ver o que a gente tá fazendo, né? Olha lá, ó. Pai, onde você está? Ah, moleque! Esse CGI é em menor qualidade, né? Eu vou legendar pra vocês. Porque eu não tenho tempo muito certo, né? Daí eu prefiro legendar pra não ter problema. Que isso? Que isso?
Olha esses bichos, que legal, cara. Deu um contra-ataque, hein? Tem muita partícula no, na tela. Papai, eu não consigo ver com toda essa fumaça. Rapaz, deu ruim aqui, hein? Certo, cara. Vamos dar uma olhada aqui se tem alguma coisa. Tem batalha aqui, hein? Já era. Por enquanto tá de boa. Uma mulher aqui no canto. Caveirinha aí, até que é um tirinho e tchau pra eles. Enquanto tá de boa. Rud Jack. Acho que eu evolui bem ali as armas. Não, tudo está queimando. Se isso é um sonho, por favor, me acorde. Deu ruim mesmo, hein. Nossa, eu vim pro lugar que eu não consigo sair, hein. Essa câmera ainda, eu me perco bastante nessa câmera. Não tem nada pra cá. Tchau. Beleza, foi pro saco. Nossa, bastante experiência essas caveirinhas, hein? Que lugar bom pra aumentar nível, hein? Eu aumentei pouco nível, né? A minha... Bora. Eu acho que é muita partícula na tela e o emulador não tá conseguindo dar... Ah? Beleza, vambora. Cara ali paradão ali, ó, de boa. Já era. Tirão na fuces. É muita experiência, hein? Top demais. Tyrell! Responda se você puder ouvir minha voz. Tá, vamos pra cá. As caveirinhas que tem uma experiênciazinha topster. Fora. Eu nem vi o nome das caveiras, só meti bala. Deixa eu virar aqui. Olha lá. Darkness. É que como tem esse excesso de partícula na tela, o emulador tá confundindo ele. Vocês viram que no início da batalha não tinha, como não tem as partículas, não dá erro. Bora. Vocês dois... Primeiro vamos lidar com os monstros. Então nós podemos conversar tudo o que quisermos. Tá, agora vamos acabar com esses lixos aí. Ah, tem um lightning aqui. Interessante. Vamos ver se tira um dano legal. As caveiras são fracas pra caramba, rapaz. Nem vi o nome da caveira. Auto-reload.
ver esse Lightning. Bem fraquinho, né? Tem que ter uma magia de luz aqui, seria muito boa. Mas como é que eu ia saber, né? Tem que ter elemento de tudo que é tipo. Deixa eu ver o nome dessa caveirinha aí. Spartoi. Fracoi é o nome dele. Porra. Force level up. 40 de experiência, bom. Experiência boa pra caramba, rapaz. Dá pra perder mais. Nós abrimos... Opa, Nós abrimos o portão do castelo de Adrehaid para todos os refugiados. Mas ainda há muitas pessoas lá fora. Por favor, me ajude a levá-las para o castelo com segurança. Você? Quem é você? Nós estamos fechando o portão em 5 minutos. Nós precisamos reunir todas no castelo. Nossa, que vai ser difícil, hein? Eu vi um cara aqui, ó. Vai pro castelo. Está seguro no castelo? Obrigado pela sugestão. Mas eu preciso ter certeza que meu garoto está bem. Ah, seu vagabundo. Tem tempo na batalha, cara. Tem tempo na batalha, cara. Tem batalha pra caramba mesmo, hein? Quero ver esses bichos rápido. Spartoi. Tem que pular algumas batalhas aí. Todos os sobreviventes têm segurado. Eu estou ao meu caminho do castelo agora. Vai, moleque. Acho que eu posso pular algumas batalhas aqui. Não ia fazer mal, não, né? Morre. Mais um aí. Aqui todos estão saindo do castelo. Os monstros não vão me atacar lá. Ok, eu vou lá pelo meu pai. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Chama aqui o cara lá. Bora. Vai. Tá, vai lá. Vai. Tem alguém aqui, ó. Castelo, vai. Castelo, vai. Tem que aproveitar agora para evitar a batalha. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Difícil encontrar todas as pessoas, cara. Está ali seguro no castelo. Obrigado, você. Fique bem também. Certo. Acho que tem alguém lá atrás também, cara. Tem alguém aqui pra trás, ó. Não vai dar pra fugir muito, não. Não vai dar pra fugir muito mais, não. O castelo? Eu vou, eu tô indo, eu tô a caminho. Tá, eu acho que agora deu. Acho que agora deu de gente. Tá bom, acho que foi... Deu bom. Vou poder fugir mais de batalha, hein? Tá de boa. Aqui tem alguém? Um ar quente e uma fumaça pesada no caminho. Eu sinto que não há sobreviventes. Dá pra ir cortando as batalhas agora, que a gente tá de boa. Acho que aqui agora eu peguei todo mundo. É isso aí. Pegamos todo mundo. Vamos pro castelo. Agora não dá pra correr mais. Eu nem queria mesmo. Queria fugir mesmo? Homem.
Ainda tá fácil, porque eu mato eles numa porrada só. O bom é ter magias de todos os elementos, né? Futuramente. Porque pega situações aí que eu não conheço o que vai acontecer na história. Então, você vai parar de procurar por sobrevivência? Se proteger dentro de Aderhad, sim. Deu tudo certo. Resgatamos todo mundo. Que isso, cara? Patéticos. Tão fracos e frágeis. O que tem acontecido aos humanos do passado? Eles são simplesmente não são páreos para mim. Meu ataque preventivo funcionou bem demais. Não há ninguém sobrando para matar. Suponho que foi bem. Aqueles humanos fracos deveriam não ter sido páreo para mim. Você, entregue a mensagem para os sobreviventes que estão tremendo dentro do seu castelinho. Diga a eles que se falharem em render a lágrima, irei demolir o castelo de dentro e por fora. O quê? Golems no castelo? Eles foram mobilizados? O quê? Não estou operacionais? Tolo! Como se atreve a me trazer um alarme falso? Golems ativos seriam uma força para temer. Ei, espere um minuto. Isso poderia ficar interessante. Golems já foram um orgulho de Filgaia. Isso é só uma defesa verdadeira. O que se eu pudesse tomar controle deles? Então o bicho é brabo, hein? Um tiro na boca já resolve. Eu falhei em ver isso vindo. Agora estou gravemente ferido. Quando o meu povo mais precisava. Os cidadãos de Aderhad já estão sendo cuidados. Eu posso falar com Cecília. Há algo que eu devo contar a ela imediatamente. Cecília, é um alívio saber que você sobreviveu durante esse tempo de caos. Escute com atenção, Cecília. Sinto que os demônios estão atrás de você. Não se renda a eles. Atrás de mim? Por quê? O que eles querem? Senhor, perdoe-me. Senhor, os demônios estão passando a cidade. Eles estão mandando que querem ser ouvidos. Continue. Sim, senhor. Os demônios dizem que eles irão nos deixar em paz. Mas devemos render a lágrima. O que devemos fazer? A lágrima? A lágrima não é só uma lembrança da minha mãe falecida, mas também... Contudo, eu não posso, possivelmente, deixar de lado tantas vidas daqueles que foram tomadas e levadas em refúgio aqui no castelo. Tudo bem, então. Eu irei render a lágrima para os demônios pessoalmente. Não. Você não deve fazer isso. Cecília, a lágrima foi passada através de gerações. Essa é a chave para destrancar todos os segredos do universo, incluindo aqueles de Filgaia. Isso só pode ser usado por aqueles que levam a vontade dos guardiões. Uma donzela do santuário. A chave, a qual pode mudar o destino do mundo, não deve cair nas mãos dos demônios a qualquer custo. Então nós não temos escolhas, mas para presenciar derramamento de sangue desnecessário, a tristeza e vidas perdidas. Por favor, compreenda, Cecília. Algumas vezes, um nobre deve fazer uma escolha difícil. O que quer que aconteça com você? Não
deve ser deixado aqui, nem a um passo. Papai pediu pelo perdão, mas eu acredito que é errado não fazer nada enquanto pessoas inocentes são mortas. Osmo, ele sabe de uma passagem secreta que leva na cidade. Ele costumava me deixar passar, me deixar usar a passagem sempre que eu chorava de estar entediado de estar no castelo. Nós deveríamos entregar a lágrima. Eu acredito que é meu dever. Nós deveríamos entregar a lágrima. Eu acredito que é meu dever. Vocês me ajudariam? Eu tenho uma boa ideia sobre quem está por trás desse ataque sorrateiro e covarde. Eu irei acompanhar você enquanto necessário para acabar com aqueles demônios, mas eu não quero nada. Mas eu não quero nada, não tenho nada a ver com a lágrima. Eu compreendo. Certo, caras, vamos dar uma olhada aqui. Tem um save point aqui. Tem alguma coisa escondida aqui, tem um castelo aqui, alguma coisa aqui. Brightness of Life. A lágrima é um tesouro da família de Adelheid e é conhecido a ter uma qualidade única. Se você focar os seus olhos na lágrima, você irá perceber luzes brilhantes que piscam no seu núcleo. Um ritmo de piscar muito semelhante ao seu próprio bater de coração. Por causa que a lágrima é dita ser criada pelos Elmos, isso pode ter uma conexão com o mundo. Estudo é necessário para verificar o estado antigo. Contudo, ninguém pode negar a beleza e o brilho da lágrima. Será que tem mais alguma coisa aqui, cara? Não tem mais nada aqui, será? Certo, cara. Vamos continuar pra cá. Tá dando muito ruim, hein, cara? Mais uma vez, estamos aqui nesse lugar gigantesco. Mais uma coisa aqui, ó. A família real sobrevivente. Havia um grupo chamado Conselho dos Sete, que liderava os civis, a união e sobrevivência da Grande Guerra dos Demônios. A nobreza atual são descendentes daqueles que foram elegidos por uma eleição pública. Ela costumava ser a família real dos Sete. O comitê também tinha 7 membros, mas depois de um período de 1000 anos, isso tornou duas famílias nobres. Elas são as de Adelheid e de Arctica, os únicos descendentes dos Conselhos de Sete. Eles eram também influenciados pelas técnicas de Elms, as adoradores de Adelheid e os Guardiões, e também coexistiam com a natureza. Ártica, de outro jeito, enfatiza a preservação da alquimia Elm, das técnicas de alquimia Elm, para a restauração humana. São duas famílias diferentes, mas as duas têm o mesmo objetivo, trazer paz de volta para Filgaia. Mais livro aqui. Livro intitulado Máquina Desperta. Arms foram descobertos por toda Filgaia e ainda tem muitos mistérios. As antropologistas modernos acreditam que armas é um acrônimo. Antigas relíquias... máquinas antigas de relíquias. Relíquias de máquinas antigas. Literalmente uma máquina construída de relíquias antigas. Alguns dizem que as armas significam alguma coisa completamente diferente. Talvez um dia uma cientista apaixonada irá resolver isso 1000 anos... Tá. Então, virtude da família real. Primeiro, proteja os civis. Segundo, sempre toma a iniciativa. E por último, seja honesto e confiável. A realeza não deve estar acima dos civis, mas se tornar uma parte deles e formar uma fundação forte. A família real não deve explorar os civis para eles proverem a nós. Nós devemos morrer antes dos civis. Bastante coisa aqui, hein, cara. O livro intitulado Arma Android Antiga.
De acordo com a lenda, uma arma massiva era criada pelos homens durante a Grande Guerra dos Demônios há 100.000 anos atrás. Eles são os Golems. A maioria são a força de 8 membros ditos estarem dormentes em ruínas. O estudo de antiga história irá progredir que todos os 8 Golems são descobertos. Eu acredito que nós devemos primeiro compreender a história antiga antes de encontrarmos os Golems. Precisamos primeiro saber a magnitude de seu poder e o que eles fizeram para o mundo. Certo, tem mais alguma coisa aqui? Não tem muito item nesse jogo, né? É uma coisa que eu tô percebendo, cara. Não tem muito item aqui dando mole no jogo, não. O que vocês acham? Eu não acho que tenha muita coisa de item aqui. Tô estranhando assim porque a gente anda, não encontra muito item. Ah, parece ter sinais de tensão vindo do quarto do rei. Tá, vamos dar uma olhada pra lá. Tá. Princesa, o que você está fazendo aqui? Volte pro seu quarto. É, eu não posso vir por aqui. Deixa eu vir pelo outro lado aqui. O pau comendo solto lá fora, né? Aqui. Dá pra empurrar. A porta do meio tem gente me esperando lá, se eu descer. Deixa eu só confirmar. Agora que eu tô me acostumando com esse controle aí. Tem um cara bem ali na saída, não dá pra passar por lá. A gente vai ter que fugir. Eita, voltou milagrosamente pro lugar, hein? Que divertido, hein? Pula. Aí. Tem cara lá. Dá pra sair pela porta da frente, não acredito. Ei, não! Saia daqui! Eu terei que ouvir isso do meu chefe. Se nós não pensarmos de um jeito rápido, aqueles soldados vão fazer a gente voltar. Você tem que pensar de um jeito de extrair os soldados? Tá. Fechado. Ainda não vi o que tem que fazer. Não vem aqui. Nós estamos fazendo uma segurança pesada. Por favor, fique esperto. Caramba, cara. Bora. O quê? Um ladrão? Squeak, squeak, squeak. Meu coração começou a... Por causa de um ratinho. Ah, não se preocupe, eu vou voltar. Pô, fique no seu quarto. Eita, caramba. Nossa, que bicho chato, cara. Que partezinha, hein? O cara não vai deixar eu sair mesmo, hein? Tem que dar um jeito de passar aqui, cara. Não dá pra passar por ali, não. Vamos ver pelo outro lado aqui. Ele sempre me vê, cara.
Eu não vi um jeito de eu... Os caras estão de costas e me vê, pô. Tá de errado, George. Eu só senti alguma coisa passar pelos meus pés. Poderia ser um monstro. Ah, como eu calculei? Agora vamos. Era só isso? Eu posso sair por aqui, pela frente? Não acredito. Eu posso sair pela frente, cara. Perigoso ir adiante. Por favor, fique dentro do castelo. É, não vai dar pra passar por aqui, não. Nossa, cara, fez eu voltar tudo, cara. Ah, não brinque comigo. É a primeira vez que eu faço isso, cara. Primeira vez que eu faço isso, então ainda tô aprendendo muito. Será que eu vou ter que fazer de novo o esquema com o ratinho? Vou. Caramba. Vai, vai atrás dele, vai. Ratinho um pouco esperto já deu uma volta. Só comigo com a colheixinho. Despertinho pra caramba. Dei a volta aqui. Aí vamos pra cá. Tá, vamos ver aqui. Vamos pra cá. Deve ter um lugar pra me escapar, né? Tá, beleza. Vambora. Tem que encontrar um tal de Osma. Obrigado por me salvar. Eu queria dar a você algo, mas isso é tudo que eu tenho. Heavy Fruit. Eu tinha sido preparado para o pior situação possível. Mas esse é o jeito. Além da minha imaginação, devo tomar a responsabilidade nesse movimento. Mas agora é tudo que eu posso te dar. O que prefeito eu sou. Não imagino que a minha mulher está sempre gritando comigo. Gimel Coin, 2. São 6 que a gente podia salvar, tá? Pessoas dessa terra... Cheias com lágrimas e tristeza, elas buscam vingança. Esse é o motivo por que estamos trabalhando tão duro. Você vai para a cidade? Por favor, pare essa loucura agora. Galacard. Medo e tristeza me fizeram imóvel naquele dia. Mas tudo que você veio para me resgatar durante aquela confusão massiva. Aquela coragem me fez reter quem eu sou hoje. Por causa de sua ajuda eu sobrevivi. Lucky Card. Vamos ver aqui, pai e o filho. Minha cabeça ainda está girando, mas sobrevivi. Isso significa que eu tenho que ler meus livros de... É tipo... Aquelas revistinhas cômicas lá de super-herói, pô. Grandes irmãos e irmãs, obrigado. Pô, tome isso. Potion Berry. E... Tudo por causa de vocês que eu estou aqui com meu filho de novo. Não é muito, mas pô, aceite isso como uma expressão de agradecimento. Small Flower. Preciso, o que eu posso fazer por você? Osman, você me faria um favor? Eu preciso saber o caminho secreto para a cidade do castelo. Eu devo ir na cidade e entregar a lágrima para prevenir mais derramamento de sangue. Princesa, a realeza não deveria agir de emoções. Uma ação frenética pode ainda pôr mais em risco para todo o nosso futuro. Você compreende a dolorosas consequências do que você está para fazer? Osma, eu vou fazer o que eu acredito que é certo, como princesa de Adelheide. É bom é uma resposta suficiente para você? Sim, eu vejo. Irei te contar tudo o que eu sei sobre o caminho secreto. Quando você subir as escadas da câmara de audiência no salão, você verá duas estátuas de cavalos. Cheque seus pedestais. Um irá responder com essa insígnia de escudo. Então você verá o caminho secreto, o antigo,
que leva à cidade. Shield Badge. Obrigado, Asma. Eu compreendo que isso foi difícil para você fazer. Não mencione isso. Eu sou honrado em ser de alguma ajuda. Por favor, não hesite em me perguntar por algo. Cara, eu vou fazer o seguinte, a gente tá com um bom tempo de vídeo, já deu aqui pra mim 57 minutos de gravação, provavelmente um pouco menos pra vocês, das edições. Caras, peço a você aí que deixe o gostinho pra gente continuar com essa série de qualidade. Deixa o gostinho, se inscreva, ative o sininho e nos vemos no próximo episódio de Wild Arms Alter Code F. Valeu, galera, muito obrigado de verdade, vou nessa. Falou, tchau!